Olá, olá, você meu telespectador. Me encontro aqui no Minas Náutico, aqui em Alphaville, Lagoa dos Ingleses atrás, me encontro aqui com a Brenda. E não é à toa que eu venho aqui, porque aqui é um pouquinho do meu espaço de lazer, de descontração, eu e meu filho João, sempre aqui, ele jogando a bolinha ali e tudo. A Brenda hoje, o motivo que eu venho aqui hoje, é a final de beach tênis, que é a bola da vez aí, né? A bolinha da vez, a raquete da vez aí. Isso. Mas eu queria contextualizar primeiro aqui um pouco do Minas e ninguém melhor do que a Brenda para dar esse contexto aqui. Ô Brenda, eu falei do futebol do meu filho. Isso. E várias atividades, entre elas aqui o beach tênis, né? Uhum. Mas a gente tem o tênis, a gente tem a piscina, a gente tem... O beach tênis, a gente tem... 3 piscinas olímpicas, semi-olímpicas, sendo que 2 são cobertas. E o beach tênis já encontra aqui no Náutico, já tem mais de 8 anos, que a gente tem 2 quadras. E aí, durante a pandemia, nós fizemos mais 6. Mas essa lagoa, o esporte náutico aqui também, é um contexto muito família aqui, né? O nosso clube tem muita criança, muito idoso, os carrinhos das crianças trombam aqui. E é muito chamativo, né, essa lagoa, que é a grande atração daqui, né? E temos também os esportes náuticos, de vela, remo. E cada vez estamos crescendo mais, junto com a região do Alphaville. Temos uma expansão que passa também pelo beach tennis aqui na piscina, não é isso? São outras quadras? Sim, sim. Né? Serão mais 6 quadras lá. É que estamos reformando a lanchonete, mais 6 quadras que serão o Praião de Minas Gerais. Tem bão danado, canja de ouro. Bem, eu quero mostrar aqui hoje também o contexto aqui que está o Minas Náutico, que é o contexto da própria Alphaville aqui. Você tem restaurante, você tem gente com bicicleta, você tem trilhas de bicicleta, enfim, é a nossa praia. Nossa praia. Ainda cabe sócio aqui? Ainda cabe. A gente vende cota aqui, é só nos procurar que estamos aqui às ordens. Na direção temos aí então o nosso Ricardão, não é isso? Ricardo Santiago, aí, nosso vice-presidente, o Carlos grande. Henrique, o grande, aqui o Rodolfo, e temos nossos diretores aqui. Bem, também. Melhor que eu falar é eu mostrar. Obrigado, Brenda. Vem cá, Rosa, aqui. Tá faltando uma aqui. Quem que é? A Letícia. A Letícia ali já está jogando ali também. Elas estão organizando ali. Isso. Vocês fazem parte de um grupo que foi criado aqui dentro do Minas. Isso. E hoje nós temos um campeonato solidário, é isso? Isso. Situa aqui, meu telespectador, o que vem a ser essa iniciativa de vocês aqui. Tudo começou quando eu cheguei aqui, né? Na verdade, esse grupo foi criado porque tinham poucas meninas no início. A Meire também é uma das primeiras a chegarem aqui no clube. E com o tempo a gente foi chamando mais meninas e fomos agregando, né, nesse grupo. Jogávamos lá na quadra de baixo e com o crescimento aí das meninas, hoje 230 no grupo do Minas, 230, né? Meninas aqui? Isso. O campeonato 230, é isso? Peraí que eu vou chegar em você. No campeonato são 100 inscritas. Mas a gente tem um grupo de 230 meninas, com isso acabou que o Minas trouxe mais quadras aqui pra gente, ampliou pra gente poder usufruir desse clube maravilhoso. Bom parceiro, né? Top. Top. Agora vem cá, e vocês organizaram e o capítulo Solidariedade. Por quê? 100% das inscrições foram doadas pro Minas Solidário, né? Ajudar quem precisa aí. Pra ajudar quem precisa aí. É isso? Isso que mesmo. Bacana isso. E adesão, se tiver patrocínio, apoio de muita gente? Vários patrocinadores apoiaram a causa, alguns fizeram até doação direto para o Minas Solidário. Então, assim, a gente tem que agradecer o apoio de todos aí, né, que estão com a gente nessa empreitada. Fica aqui, vem aqui. Aqui, a história do beach tênis. Eu me lembro do beach começando no Rio de Janeiro, ali na Vieira Solto, no 500, como tinha 2 quadrazinhas e tudo. E a coisa, isso que estou falando aí do meu tempo, eu sou mais velho e tal, blá, blá, blá.
E de repente a coisa brotou e chegou no Mar de Minas aqui. No Mar de Minas, aqui, né? Pão de queijo, né? Pois é. Como é que foi essa história do beach tennis? Como é que ela chegou no Brasil e chegou em Minas Gerais? Então, né? O beach tennis chegou no Minas. Justamente. O beach tennis está desde 2008, né? É um esporte italiano, né? E Belo Horizonte mesmo, o boom veio na pandemia. Né? Antes, hoje eu sou praticante há 5 anos, sou apaixonada pelo beach tennis, né? E começamos um grupo de mulheres. Né? Nós temos hoje o Minas do Beach, né? E nós temos o Beach Delas, né? Que tem um somatório aí hoje, que nós temos 300 mulheres em Belo Horizonte praticando beach tênis. Por que virou uma febre? Se você tem um tênis, se você tem essa adequação do tênis na areia, então, começou beach, na própria Itália? Começou na Itália. E o beach é um esporte mais fácil. Para a gente começar, é um esporte que, questão de 2 meses, a gente já está trocando bolinha. E não tem questão de idade. Qualquer pessoa, criança, idoso, é muito fácil de jogar o beach tênis. Exige menos técnica? Menos técnica do que o tênis, do que o vôlei de praia. O que é na prática que a gente vai mostrar aqui? Você vai jogar, você joga, não pode, são duplas? São duplas, mas tem o jogo de simples, que é a quadra é menor, né? Hoje é 16 por 8 para o jogo de dupla, e a simples é 4,5, divide-se a quadra em, né, 4,5 metros e joga sozinha. E aí, né? A bola tem que ficar no ar? Tem que ficar no ar, diferentemente do tênis, né? O tênis, a bola quica, e o beach tênis, você é um vôlei de praia com frescobol e com tênis. Tem time? Quanto tempo cada partida? Mais ou menos são 6 games, né? 6 games. Na nossa categoria, que nós somos amadores, né? Nós jogamos A e B, jogamos A, são de 6, né? E depende de cada torneio também. Já, né? Temos campeonatos nacionais, já, internacionais. Internacionais, agora inclusive tivemos agora em Belo Horizonte. No layback agora, o Mundial, está acontecendo as finais hoje no layback. Então, olha, para você ver que durante a pandemia nosso esporte cresceu muito e hoje nós temos uma etapa do Mundial em Belo Horizonte. Por que durante a pandemia, para fechar aí? Justamente porque um esporte ao ar livre, um esporte com sol, um esporte de energia, de cabe vida. Criança? Cabe criança, a partir de 5 anos de idade. Nós temos hoje professora Paulinha, temos o professor Isnar, que hoje é o árbitro aqui, que são profissionais de criança, e temos vários profissionais em Belo Horizonte. Nós temos hoje mais de 80 quadras só na zona sul de Belo Horizonte. Tá. Mas eu queria falar, olha ali, tem uma dupla de mãe com filha. Vai lá, Felipe, aonde ali? Ali, ó. Aqui? Ela tem... Tá vendo lá? A mãe com filha jogando? Isso, ela tem 12 ou 13 anos e já tá aí nas quartas de final. Tá. Então vou aqui, final da manhã, que nós vamos ter uma dupla vencedora, aí? Isso, cada categoria é uma dupla vencedora. São quantas categorias? São 4 categorias hoje, categoria D, B, C e A. Os jogos da categoria B e A começam agora. Quem viver, verá, e você vai ver, porque está o Filipão ali atrás da câmera ali, mostrando aqui. E aí eu gostaria de fazer um convite, Paulo, para depois você colocar o pezinho na areia e bater uma bolinha, que eu tenho certeza que você vai se apaixonar pelo beach tennis. Quem viver, verá. O Jorjão aqui, quem faz e acontece, passa por aqui, inclusive você, Jorge. Parabéns para vocês. Passarinho me contou aqui que, antevendo aí o futuro do beach tennis, a diretoria do Minas, ela antecipou o plano diretor e já abriu uma quadra. Se o Felipe mostrar, ele tem um zoom ali, já tinha quadra de tênis aqui e foi precursor também. Na região metropolitana, tô mentindo ou não? Sim, nós temos já as 2 primeiras quadras de beach tênis, já existem há 8 anos, o Minas Tênis Náutico, com o apoio da presidente, vice-presidente e toda a diretoria, anteveu esse crescimento desse esporte, que é um esporte tão gostoso, e conseguiu mudar o nosso plano diretor para poder fazer a nossa praia aqui no Minas Náutico, com mais 6 quadras, com um bar, uma choperia que vai chamar Bar da Lagoa, com a Praia dos Mineiros. Então, assim, o Minas, mais uma vez, desponta num esporte tão... Belo e profundo horizonte. Exatamente. O Minas desponta, mais uma vez, para esse esporte que é tão gostoso e é tão agregador de família e amigos, sabe? Todo mundo consegue jogar. Bacana, é muito bom, Agora, uma história interessante também
dizer sobre a solidariedade do próprio esporte associado uma coisa com a outra, né? E daí esse torneio solidário aí. É, sim. É, esse torneio é um torneio que visa ajudar as entidades credenciadas no... Dessa ação, que estão credenciados lá no Minas Solidário, sabe? A gente fica muito confortável, muito satisfeito que fazer essa ação. Essa ação é contínua ela? Sim, sim. É uma ação contínua dentro do Minas, onde a primeira dama, a mulher do Ricardo, a Denise, ela vem fazendo um trabalho assim, muito bacana dentro do Minas, sabe? Do Minas Solidário. E assim, a gente fica muito satisfeito em poder ajudar, sabe? Essas entidades. Muito bacana. Quem faz e acontece, passa por aqui. Filipão, vai ali, mostra lá ali. Nós estamos aí no meio do torneio, né? E daqui a pouco vamos ter os premiados aí. Ana e Gabriela, são irmãs, não? Não, ela é minha filha mais velha. Mas parece, né? Parece. Quero ver cá, começar por ela, o contrário aqui. Como é que é essa interação através do beach tennis de mãe com filho? Não, é muito legal. Hoje, na verdade, eu fui convidada pela mamãe para fazer dupla comigo aqui no Minas, no campeonato só de mulheres que está acontecendo aqui. Até são umas amigas dela que fazem o campeonato. Ela falou, Gabi, vamos lá, vamos dar raça, eu sei que a gente consegue, quero muito jogar com você. Falei, então vamos, mãe. Quem ensinou quem? Mamãe, me dá aula. Não dou aula. Você que começou com a história? Eu que comecei com o beach tennis, eu vou insistindo com essa turma, mas a gente é família de esporte, a gente veio do tênis, agora o beach tennis está muito mais divertido, dinâmico, gostoso do que o tênis, então a gente até abandonou o tênis um pouquinho, né? Chegaram na final aí, não? Chegamos na final, agora vai ser a final. É, chegamos na final, muito suado, mas muito bom. E vai ser uma outra final, essa final vai ser contra uma mãe e filha também, então bacana demais, estamos felizes. Sorte aí, obrigado, gente. Obrigada. Obrigada. Salve o Minas, é? Salve o Minas. O Minas é delícia. E o Náutico, então, é sensacional. Espetacular. Ô, Roger, quem faz e acontece na saúde passa pelo Minas Náutico. E passa por você. Você, como os demais diretores aqui, vocês tiveram uma grande visão antecipada do que iria virar aqui o beach tennis, não só em Belo Horizonte, mas Brasil afora. Paulinho, obrigado pela sua presença. Nada melhor do que você trazer a saúde para os nossos associados. Isso aqui foi um achado que a gente... Isso aqui era para ser uma quadra coberta, resolvemos fazer... O projeto original aqui é para ser uma quadra coberta. As quadras de beach tennis no plano diretor é lá na frente, de frente para a praia. Uhum. Aqui vai ser uma quadra coberta futuramente, né? No próximo ano a gente inicia a construção, essas quadras vão ser movidas para lá. Mas é um projeto sensacional e o beach tennis favorece isso. Uhum. Favorece o clima de praia. Eu acho que a identidade do Minas Náutico com o beach tennis não existe nenhum lugar em Belo Horizonte que tenha nada parecido. O que é morar aqui dentro desse conceito? Alguém citou ali, um colega seu, dizendo que seria Barra do Rio de Janeiro em anos passados. Por aí, quando você, esse conceito de bem viver? Quando você opta, eu estou há 19 anos já morando aqui, então é desde o início, fui dos primeiros moradores aqui. Uma das razões de eu estar no Minas Náutico como diretor é exatamente por isso, porque eles preferiram ter uma pessoa que convivesse com a comunidade, para poder favorecer a comunidade do Alphaville e dos condomínios do entorno. O conceito de vida aqui é que você possa traduzir para a sua vida própria, em vez de estar entre o concreto, você está dentro de uma natureza que favorece, não a prática do esporte como um todo, mas também um esporte praiano como é o beach tennis. A própria palavra fala beach tennis. E a gente tem uma praia aqui, que é essa lagoa sensacional, que hoje está maravilhosa, cheia, com a chuva favorecendo, né?
Camilão, Camilão, me conte tudo, não me esconda nada. É, independente de pandemia, você é daquelas aqui que ressurge das cinzas para trazer alegria, para trazer saúde, para trazer seguidor. Qual que é a fórmula? Tem que magia é essa? Que alquimia é essa aí? Ah, exatamente, né? Pandemia, na verdade, eu não me escondi, né? Eu aproveitei a oportunidade para aparecer. Tava todo mundo no lockdown, todo mundo em casa, ansioso, ninguém sabia o que ia acontecer. Eu falei, bom, eu como treinadora, incentivadora, influenciadora de saúde, né, desse mundo fitness, falei, bom, não interessa se está todo mundo dentro de casa, vou pôr todo mundo para movimentar. E isso é o mais importante. Então, peguei meus treinos, peguei o tripé, liguei a câmera e falei, bom, todo mundo vai treinar todos os dias comigo durante a pandemia toda. E aí foi só sucesso. E entrou no digital e aí agora não sai mais. 2 anos já, desde março de 2020, né? Quando foi decretado realmente o lockdown. É, foi exato. No primeiro dia eu nem pensei. Eu falei, bom, todo mundo, todos os brasileiros. Quantas aulas você dá hoje aí? Hoje, todos os dias, né? Continuei no online. Eu tenho uma academia física, mas agora minha empresa online é muito maior do que a física. Hoje nós estamos falando do Minas Tênis, estamos falando do Beach Tênis. Sim. E você deu uma bela performance ali. O Beach Tênis faz parte exatamente desse contexto de saúde, de fitness? Sim. Chegou para ficar? Chegou para ficar, né? E eu acho mais importante aqui, se você perceber, tem mãe e filha jogando junto, né? Não tem idade, é muito democrático. Qualquer pessoa pode fazer, tem irmão jogando. E assim, tem pessoas de várias idades e é saúde, né? Eu acho que quanto mais a gente incentivar a saúde, mais a gente só tem a crescer. Parabéns. Obrigada. Tamo junto. Cris, você como moradora daqui, lado a lado aqui com quem faz busca saúde, vive saúde e vive também a gastronomia, sim, que diga-se de passagem, aí o Amara Lisboa. Agora me diga o seguinte, você como moradora hoje, o que você diria do Alphaville num todo aí, né? Ai, que é morar aqui nesse conceito de bem viver? O Alphaville hoje, assim, eu vim pra cá, né, morar aqui por causa do restaurante. Morava em Belo Horizonte, ficava difícil para administrar e vim para cá mais por conta do negócio. Mas hoje eu não me vejo fora daqui, entendeu? Aqui é tudo, é saúde, é segurança, é tranquilidade, é contato com a natureza, respeito à natureza também, né? E bons negócios. E bons negócios, Ainda tem muito para explorar. Daqui a pouco nós estamos lá comendo um bacalhau. Sim, com certeza. Lagareiro. É isso aí.